Pega a visão. Olá, pessoal! Iniciando mais um vídeo aqui para vocês no canal. Hoje eu vou falar sobre uma série, como vocês já viram aí no título do vídeo, a série Sintonia, do Godzilla, que estreou no Netflix dia 6 de agosto. Eu dei uma olhada no trailer e achei legal. Confesso que eu não sou fã de funk, mas eu achei bem interessante o trailer e fui acompanhar. Confesso que eu assisti agora domingo o dia todo a primeira temporada. A primeira temporada ela tem 6 episódios e já está sendo produzida a segunda e foi cogitado também já a terceira. É uma série muito legal, eu gostei bastante da série. Ela é bem realista, é bem forte também. Eu vi que o Godzilla tem um canal aqui no YouTube com mais de 50 mil inscritos. É o primeiro canal de música maior que tem aqui no Brasil e o quarto no mundo. Cada episódio tem 40 minutos e você assiste sempre querendo ver o próximo. É uma série que você fica por dentro mesmo, é bem realista mesmo, bem impactante. São 3 melhores amigos, né? É o Donnie, a Rita e o Nando. Eles cresceram juntos, mas cada um trilha um rumo diferente. E o Nando, ele é ambicioso, ele quer ser famoso no tráfico. Ele quer ser bem conhecido, bem famoso no tráfico. O Donnie, ele é sonhador, então ele quer ser uma estrela do funk, né? E porque ele é o Donnie, ele é um MC. E a Rita, ela é uma batalhadora e ela segue para um rumo totalmente diferente. A Rita começa a ir para o lado da religião, que começa a descobrir várias coisas novas, que eu também estou já querendo saber o que vai acontecer. Ela é uma pessoa que também gosta de bastante dinheiro. Então vamos ver o que vai acontecer nas próximas temporadas. Estou bem ansiosa para assistir. Espero que continue boa essa série. E eu vim aqui dar essa dica para vocês. Espero que vocês gostem. Se você já assistiu, comenta aqui embaixo o que vocês estão achando, o que você gostou. Se você ainda não assistiu, corre lá no Netflix e assiste. E conta aqui pra mim o que vocês acharam, tá bom? Então já deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau! E aqui não dá pra ficar moscando não, parceiro. Em um segundo, toda a sua vida pode mudar. Todo mundo merece uma segunda chance. Esse bagulho é nós, mano. Nós três. Oi, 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 oi.